E aí galera dos graves, tudo bem pessoal? Tudo tranquilo com vocês? Tudo na paz? Cara, primeiro feliz 2019 pra vocês aí, pessoal. Desculpa não ter gravado nada especial aí durante o Réveillon, Natal, enfim. Foi uma correria, mas graças a Deus estamos aqui e estamos aqui trazendo uma novidade muito especial pra vocês que acompanham o meu canal. Eu falei pra vocês que ia ter novidade, né? Postei aqui na minha aba comunidade, aqui no meu canal e também nos meus stories no Instagram. Se você não me segue ainda no Instagram, segue lá. Bom, a primeira novidade para 2019 no meu canal são os unboxings. Eu nunca havia feito alguma parada desse sentido aqui. E hoje vai ser a primeira, cara. E, bom, eu tô bastante empolgado. Acho que vai ser um conteúdo legal pro canal. Conteúdo legal para vocês. E desde já, deixa o like aí embaixo. Se inscreve no canal, viu? Tem muita gente que assiste os vídeos e não dá um like nos vídeos, cara. Pô, assim você me quer, não dá certo, né? Deixa o like aí, se inscreve. E comenta também se você tá gostando do conteúdo, beleza? Esse é o primeiro unboxing do canal, primeiro de muitos que virão. E além dos unboxings, eu também vou fazer reviews, certo? Dos produtos que eu estou trazendo para cá pro canal. São produtos direcionados para nós, músicos, principalmente para nós baixistas, beleza, pessoal? Se liga, pega tua pipoca, pega tua água. E vamos lá. Ora, desde já eu peço desculpa, de repente pode acontecer algum barulho meio estranho, alguém gritando, moto, é porque aqui no bairro onde eu moro é bem movimentado. Enfim, esse produto veio da China, diretamente da China. Certo? Comprado pelo Alex no AliExpress. E isso aqui, pessoal, são os fones de ouvido da KZ, modelo KZ ZST. Existem alguns reviews aí na internet, no YouTube, sobre este fone. E realmente tem sido um fone bastante utilizado, principalmente por nós, por vários músicos aí, como monitor, como retorno de palco, né? Então, achei bem interessante trazer aqui no canal esse conteúdo e vamos ver como é que tá. Comprei pelo AliExpress, viu? Vem bem embaladinho aqui, bem legal a embalagem. Vou tentar abrir aqui e vamos ver como é que vai dar, né? Certo, uma caixinha bem legal, em papelão, aparentemente bem embalado. Onde é que abre isso aqui? Tá aqui. Vamos ver. Tem uma mensagenzinha falando da loja de onde eu comprei, né? Ok. Melhor qualidade, melhor preço, melhor serviço. Realmente me surpreendeu. Chegou em um mês e 10 dias. Bastante rápido, certo? Gostei. Tá aqui. Certo. Então tá aqui. 3 fones KZ, ZST. Certo? A caixinha dele. KZZST, 3 unidades que eu pedi, com a bag. Que bacana, cara, essa bag, velho. Que legal mesmo. Com essa bag também da KZ. Olha que legal, velho. Show de bola, viu? Bem, bem rígida. Bem bacana, cara, essa bag. Lembrando que a bag não vem junto, eu comprei a parte. Viu? Tá bem um pouquinho apertada pra fechar, mas vai fechar. Show! Show de bola! Os chineses vão dominar o mundo. Vamos lá, tá aqui uma das unidades do fone KZ. Eu vou abrir essa aqui. Tem aqui mais duas, ó. Certo? Vamos lá. E vamos abrir. Tá aqui, galera. Show de bola. Show de bola, velho.
Muito legal essa embalagem. Meio ruim pra sair. Vai sair. Pronto. Ah, cabo. Aqui as borrachinhas. Um manualzinho que vem, né, dele, falando sobre ele. Aqui aparentemente acho que é um adesivo. Não, aparentemente isso aqui é um termo de garantia em chinês, em mandarim, né? Eu não sei ler mandarim, então vai ficar por aqui mesmo. Aqui é o cabo dele. Vamos abrir para ver. Tá tudo em ordem. Legal, legal demais. Bacana. Aqui o cabo bem amarradinho, ó. Bem legal. Ele é de encaixe, ele é removível na verdade, né? Tá aqui. E aqui os fones, né, galera? Vamos lá. KZZST. Bom, tem alguns reviews bem legais. Eu não tô conseguindo tirar. Bem legais aí na internet falando dele. E cara, me pareceu ser o da KZ de melhor custo-benefício, né? Vamos ver. Vou testar o seu baixista e aí vocês vão saber a minha opinião. Show de bola, aparentemente muito bonito. É, armadura de plástico, certo? Muito bonito, muito legal aqui o encaixezinho, onde encaixa o cabo. ZST. Show de bola. Então tá aí, pessoal, o primeiro unboxing do canal, KZ-ZST. É, espero que vocês gostem, tá? E deixa aí seu like, se inscreve no canal também, beleza? Deixa seu comentário para ver se vocês gostaram do conteúdo. E em breve o review com as minhas impressões sobre esse KZ-ZST e o meu aval sobre esse fone, beleza? Valeu, galera, paz e groove. Uhul!